bola, vai pro gol. Gol e nenhum sinal de misericórdia. E tem que ser assim mesmo, Thiago. Não faz sentido nenhum diminuir o ritmo agora. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Nasri. A arrancada é boa e é perigosa. Veio o chute e tá dentro da caixinha. Gol! É pênalti, tá marcado. E é pênalti. Pelo jeito agora o placar vai ficar mais folgado, Caio. Esse pênalti é típico do time que tá perdidinho em campo. Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo. Falta, não faz. Faz muito sentido dar um carrinho assim, né, Thiagão? É pedir pro árbitro marcar falta, não tem jeito. Campeão antes disso. O troféu veio por antecipação, Thiagão. Que temporada brilhante. E nós vamos ficando por aqui. Caio, valeu como sempre, obrigado. E até mais, galera. Tchau. Hold me close, we're falling to the ground.